Drafts muito insanos estão surgindo agora no CS2 com os novos stickers e essa função de agrupar dois ou mais stickers em uma única posição, como é o caso aqui dessa Opezimov. Percebam que no scope da frente, além de um sticker glitter, foi aplicado em cima dele um sticker holográfico da Virtus Pro. Combinando assim as propriedades do sticker glitter com o sticker holográfico, né? E criando algo novo. Que fica, sem dúvidas, mais interessante do que apenas um sticker glitter, né? Olha só o scope ali da frente, que irado. Bom, muita gente tá fazendo esses crafts. Vou mostrar pra vocês hoje mais uns 10 crafts legais que já aconteceram combinando sticker holográfico e glitter, às vezes até gold junto. Como assim gold junto? É, foi o único craft que eu achei até agora, tá? Nessa Water of Nefties. Basicamente, o cara conseguiu aplicar aqui, juntos, gold, glitter e holográfico. Não tenho certeza se dá pra perceber todos os efeitos, tá? Mas tá lá, mano. O cara aplicou não apenas o gold, mas também o holográfico, o glitter e o paper, todos na mesma posição. Eu acho que isso aqui foi tipo um experimento, o cara tava tentando testar na prática se ia pegar todos os efeitos e me parece que o holográfico sumiu, tá? Eu não acho que tenha um efeito holográfico combinado aqui com o gold e o glitter, me parece que tá só gold e glitter mesmo. Só que assim, o que eu achei mais legal é quando você combina o glitter e cola o holográfico por cima e só. Tá, achei muito irado. Alguns crafts melhores do que outros, tá? A gente tem aqui, por exemplo, o adesivo da Static. Que, sei lá, eles juntos aqui não parecem muito ter um sticker holográfico. Então, é um craft mediano. Mas a gente tem, por exemplo, o Gamer Legion, agora sim, holográfico com glitter. Que eu achei sensacional. Muito melhor do que o Gold Glitter. Então, percebo que, tipo assim, o combo holográfico e glitter não vai dar certo em todos os stickers de 2024. Alguns vão funcionar melhor do que outros, tá? E algumas combinações vão ficar boas em apenas algumas skins, né? Mas eu queria trazer pra vocês skins que eu achei muito legal, já que é um mundo novo pra mim e pra muita gente também, né? Então olha só essa Deagle Emerald Jormungandr, que tem um Imperial Glitter embaixo de um Imperial Holográfico. É assim que é aplicado pra conseguir esse efeito novo, mano. E fica muito louco. Porque em game você não sabe dizer se é glitter, se é holográfico, se é os dois. Tem alguns stickers que a combinação fica difícil até de saber que tem um holográfico, que é o caso aí do Team Spirit, tá? Esse sticker aqui, na verdade, esses dois stickers aplicados, tá? Tem um glitter e tem um holográfico, gerando um efeito, assim, bem diferente nessa skin de P2000, mano. Se você conseguisse aplicar um monte desses, ficaria muito louco mesmo, tá ligado? Só que tem um limite de stickers, né? Tem algumas skins que um sticker ali já basta, como é o caso desse craft que foi feito aqui numa Desert Print Stream, com adesivo da Legacy. Tem um glitter e tem um holográfico. Aparentemente, embaixo desses dois também tem um paper, não entendi qual que é a necessidade, se era um teste na prática também que o colecionador tava fazendo, mas que efeito fantástico. Enfim, tá aqui o item, ó, a skin tem um sticker paper, embaixo de um glitter, embaixo de um holográfico. E aí a combinação atingida é essa daqui, cara. Olha que louco esse sticker ali. É um holográfico glitter. Quando você recarrega, ele fica bem em destaque. Tendências, galera. Tendências agora do CS2, ó. Muito louco mesmo, mano. Dá pra gente perceber que tem um efeito holográfico em algumas partes e outras partes o glitter que tá mais, assim, em destaque, né? Essa MP9 chamou minha atenção por causa desse craft G2 glitter e holográfico. Eu achei que o sticker da G2 não ia combinar tanto, mas esse efeito holográfico que fica na borda ali ao redor, né, do sticker, eu achei fantástico, de verdade. Achei que ficou muito bom. Eu não vou mentir que eu nunca gostei muito de glitters prata, assim, né, prateado. Só que eu acho que o glitter prateado com o holográfico ao redor dele ali, dando esse efeito interessante, é uma tendência nova, mano. É algo que eu gostaria, talvez, de aplicar ali em uma outra skin minha. Dois glitters e dois holográficos em cima deles, tá ligado? Ou, no caso de uma WP, só um de cada no scope. Eu acho que, para a WP, é onde mais tem potencial pra você fazer um craft maneiro usando glitter e holográfico junto, cara. Olha essa Desert Hydra, que coisa louca que fizeram ali no scope dela. Podia colar um outro glitter e outro holográfico no scope de trás, por exemplo.
E eu que não era muito fã de glitter, né? Na verdade, até tinha investido em glitters, mas nunca apliquei nenhum glitter em skin nenhuma. Talvez agora mude de opinião em relação aos glitters e aplique ele em alguma skin minha pra fazer algum craft. Não sei, mano. Mudar alguma coisa. Skins que eu não vou colar 5 ou 4 adesivos do mesmo, né? Dá pra você aplicar 2 glitters, 2 holográficos ou só um glitter holográfico no scope de Alps. Esse craft eu achei bem low-key também. Aplicou no handle ali da print stream. Algo pra você checar realmente só quando você tá inspecionando, né? Ia ficar muito bom também aqui nesse slot. E aí esse cara que não sabia se torcia pra Navi, se torcia pra Vitality nesse Major, aplicou 2 glitter e 2 holográficos de cada time. Olha isso, que skin fantástica que foi criada. Pra quem gosta, né, de combinações assim de 2 stickers, né, skin mixed, achei que ficou muito louco. Temos uma de Go Blaze do FaZe Rain aqui. Só que esse é um dos melhores crafts com FaZe holográfico desse camp aí 2024 Copenhagen. E tem um glitter embaixo dele, então ficou muito massa, tá? Cria um efeito FaZe glitter e holográfico ao mesmo tempo aqui na Deagle Blaze. E o que eu achei mais louco é que o sticker da PGL holográfico e glitter fica muito bom também em skins. Esse brasão aí, esse escudo. E sticker de Major geralmente é muito barato, muito desvalorizado, muito não utilizado, né? Cara, olha esse PGL holográfico junto com glitter no scope dessa WP. Que irado que ficou. Pela primeira vez, o sticker da organização e do campeonato vai ser apreciado pelos players. Em questão de aplicação, foi o mais aplicado até agora, tá? O PGL holográfico junto com o glitter já teve mais de 10 crafts, enquanto que os outros stickers, alguns, nem rolou mais do que um craft ainda. Então, ó, temos a galera aplicando o PGL holográfico com glitter nessa M4A1S Nitro, que ficou muito irada. Temos uma Glock Clear Polymer Kick. Coisa maluca que esse cara criou, velho. Olha isso aqui, mano. Diferenciado, galera. Diferenciado. É novo. Caralho, velho. Que é isso? O escudo da PGL holográfico com glitter na mão do Zeus ali, né? Na Olympus. Cara, isso aqui ficou doidão, velho. Olha que doidão, mano. Muito louco, velho. Muito louco a imaginação do cara. Temos um segundo cara. Um copiou do outro essa ideia aqui, meu amigo. Não tem dúvidas. Aqui nessa MP9 rolou um combo de PGL, glitter holográfico e G2 glitter holo. E olha, estão simplesmente de parabéns aí esses combos de glitters com stickers holográficos, né? Até o da PGL a galera tá utilizando pra fazer os crafts. Muito legal. Bom, mostrei pra vocês então alguns crafts insanos. O potencial aí de sticker, glitter e holográfico junto no CS2. Dá pra fazer umas combinações muito boas. Não só dos stickers aí de 2024, mas também os stickers antigos. Em breve eu faço mais vídeos a respeito desse assunto. Deixa um like se você gostou e se você quer que eu mostre outros crafts, outras combinações, né, stickers de outros anos também. Se vê na próxima, tamo junto. Falou.